Sebrae 2010. Vocês do Baile de Aurora! Carolina Bulli, Edson Tadashi, Felipe de Camargo, Vitor Lacerda e Valdomiro Carlos. Parabéns a vocês, eles também estarão representados, aliás, representando o Estado de São Paulo em Recife. E agora, hein, para a equipe campeã. Olha lá, quero ver quem é que adivinha. Quem é? Vamos lá, todo mundo, quem é? Da Universidade Estadual Paulista, UNESP de Bauru. Vamos receber a equipe. Valeu, valeu. Vamos receber também o diretor da Faculdade de Engenharia de Produção, senhor Jair Manfrinato. Por favor, venha ao palco. A equipe Antônio Nunes é formada pelos futuros engenheiros de produção. Alisson de Paula, Caio Sérgio, Gabriel Mareotin, Lucas Costa e Vinícius de Oliveira. Todas as chaves, um monte de dados na mão, a gente não conseguiu perder quem vai ganhar só agora, e o vice também, parabéns. E eu quero pedir a todos que não conseguiram dessa vez aí para continuar jogando, assistindo, porque a gente assistiu 3 anos também, ano passado ficou perto da gente ganhar, mas esse ano aqui é nossa vez aqui, e eu quero representar São Paulo bem lá no Recife. Valeu, galera. Fill up my cup, Mazel Tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. And do it, and do it, let's live it up. And do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. I got a feeling, ooh, that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.